quando recebi com este título dos jovens, jovens sociólogos ou algo assim do género. Pronto, eu disse, acho, se te lembrares, disse logo que sim, que não é coisa que eu costumo fazer, até porque estou a tentar reduzir o número de participações deste género, mas tudo que tem a ver com jovens, sou particularmente receptivo, porque tenho esta consciência que para estes processos de transição, acima de tudo, não é que eles dependam propriamente dos jovens, nesta perspectiva do futuro, não é? Como se costuma dizer, os jovens são o futuro, essa falácia, não é? Eles têm que ser o presente e é neste presente que nós estamos já em transição e é neste presente que também dependemos em muito dos jovens. E depois temos estas questões das ciências sociais. Portanto, eu faço já aqui um alerta que eu não sou propriamente um sociólogo, eu sempre gostei de trabalhar assim nas fronteiras, nas interfaces e isso, portanto, a minha formação base em engenharia, mas na realidade, se olhar para o meu percurso, sempre foi na área das ciências sociais. Mesmo agora no meu doutoramento, lá está, estou na Faculdade de Ciências, mas nesta fase final, já com tese entregue, e é essencialmente na área das ciências sociais, nomeadamente nas questões da governança, ciências políticas e um bocadinho por aí. Portanto, quando fiz esta apresentação da Mariana com a sua classificação, fiquei logo a querer ouvi-la em vez de ter que falar, mas pronto. Vai ficar para uma próxima. Portanto, é isso. Não quero alongar mais. Temos aqui alguns corajosos que quiseram ouvir a nossa conversa. Portanto, eu vou partilhar, pedir-vos a maçada a terem paciência. Vou usar aqui uma apresentação PowerPoint. Esta imagem que está aqui acho que já diz muito. E começando por aí. Esta era a imagem que eu escolhi na altura, nas minhas primeiras apresentações do que é que queria fazer com o doutoramento, com a investigação e tudo isso. Como eu disse, gosto de trabalhar muito nas fronteiras, nas interfaces. E estamos a falar de comunidades, portanto, um nível local. Estamos a falar de, no fundo, uma interface, eu me quis focar, entre a sociedade civil, vamos dizer assim, portanto, tudo que são os movimentos, ativismos e por aí fora. E depois as estruturas mais formais, portanto, a administração local e os diferentes níveis, mas com destaque para a administração local. Isto tudo porque também do meu percurso sempre trabalhei sempre fui variando de contexto de trabalho, desde empresas, a sociedade, a várias organizações não governamentais, muito em contacto também com os municípios, a trabalhar com as câmaras, com as associações metropolitanas. E com também contexto universitário. E sempre nesta área da sustentabilidade, e sempre aquilo que me ficou é este enorme potencial que há se houver uma maior integração ou interligação ou conexões entre estes dois mundos. Vamos simplificar, não é necessariamente, tanto o mundo da sociedade civil mais criativo, mais versátil, mais variado. Que permite dar nestes contextos da transição, trazer todo um contexto de inovação e de experimentação. E depois a administração local e as estruturas mais formais, mais rígidas, que também contribuem, digamos assim, para que estes processos sejam mais, podem contribuir para que sejam mais estruturados e, no fundo, também com acesso a um conjunto de recursos. Que muita responsáveis pela gestão do conjunto de recursos que muita falta fazem e muito têm a dizer para estes processos de transição. Portanto, há aqui um espaço, que era aquela pedrinha, não é, que faz toda a diferença, a pedra angular, entre estes dois mundos que eu me queria focar. Neste momento não sei se usaria esta imagem, porque nem sei se usaria este tema, desta questão de enfrentar os riscos de colapso. Nós, na realidade, isto é assim uma visão um bocado, sei lá, eu acho que neste momento o colapso já está a acontecer. Nós continuamos a ser muito bons a olhar para o lado e a subir para o lado, não é? Mas este colapso, já não estamos a falar de riscos de colapso, estamos a falar de um colapso que está a acontecer. Em parte, um colapso, e estamos a falar num conceito genérico que é inevitável, estamos a falar de um colapso, pelo menos do meu ponto de vista, que é em muitos aspectos desejável.
Portanto, este aqui, o como enfrentar os riscos de colapso, eu se calhar substituiria mais por um como navegar os processos de colapso ou qualquer coisa do género, porque no fundo é isso que nós temos, é essa nova visão que nós temos que ter. E se calhar, nem em vez destas pedrinhas tão organizadas, se calhar tinha-se uma fotografia mais daqueles seixos todos ali junto à arrebentação das ondas. Seria se calhar uma imagem mais que eu escolheria agora, mas para já, em termos históricos, fica esta. Ora bem, agora deixem-me só ver. Portanto, aqui esta nota já vos disse, no fundo, há esta, e peço desculpa pela força da imagem, mas é justamente para ficarmos, e penso para quem está a iniciar um processo de investigação, é crítico e. Ok, para todos nós, não é? Temos noção que não há possibilidade de termos uma continuidade dos processos, das estruturas, dos sistemas que tivemos até agora, que em muito caso ainda estão funcionais, mas que estão claramente a deixar de o ser. E por isso temos que ser muito disruptivos na forma em que planeamos as nossas vidas, as nossas, desde a estrutura familiar por aí fora. Para tempos que felizmente ou infelizmente não serão de normalidade, vamos dizer assim. Estamos a falar de todas estas questões de alterações climáticas, portanto, é a minha área de foco, e não é preciso, mas se calhar é importante irmos recordando o que há poucos anos atrás aconteceu, em 2017, que não foi uma situação excepcional, como na altura foi dito. Penso pelo António Costa, que disse: Ok, temos de ter noção que estas coisas vão acontecer mais vezes, e as pessoas ficaram um bocado chocadas, e percebe-se porquê, mas na realidade ele tinha muita razão. Estes processos, estas situações estão agora, digamos, a iniciar-se, estamos a entrar numa nova normalidade, e infelizmente nesse ano, não é? Logo depois do que aconteceu em Pedrógão, tivemos depois, logo em outubro. As situações que todos nós sabemos. Foi quase assim mágico, não é? De certa maneira, foi mesmo o universo a dar-nos ali um forte aviso, um abanão. E como eu disse, continuamos sem saber muito bem, a ser muito bons em assobiar para o lado. O lapso, que também podemos ver desta perspectiva, não é? Mesmo que as coisas. Vamos todos mobilizar-nos e fazer tudo para evitar este colapso climático. Só que o fazer tudo é também ele um colapso. Portanto, isto é um gráfico de muitos que poderia mostrar. Isto é a curva de emissões de dióxido de carbono, de gases com efeito de estufa, aquilo que nós deveríamos fazer para evitar esse colapso climático. Portanto, estamos a falar em poucos anos de vir para ali abaixo. Quando nós continuamos é com uma tendência de subida e cada vez continuamos a emitir mais e cada vez há mais trânsito e essas coisas todas que nós sabemos e continuamos lá está a subir ao lado e todos chateados porque a gasolina vai subir uns cêntimos. Mas esta é, de acordo com todos os cientistas destas áreas, o consenso que nos diz e este é o único caminho que nós temos para evitar o colapso. Como basta ver pela curva, é ele próprio um colapso. Um colapso em todos, digamos, dos sistemas de transporte, por exemplo, mobilidade que existem, um colapso do sistema alimentar e por aí fora. E isto, e eu peço desculpa que nem estou a falar da minha investigação, mas eu sinto sinceramente, que é esta mensagem que tem que ser o nosso foco. Temos de ter isto como pano de fundo e não estamos a ter. Portanto, peço desculpa por roubar há uns minutos para este tema. Aqui este colapso já está mais suavizado, não é? Porque já é uma coisa, já não são cientistas, já é o nosso governo a dizer como é que é o nosso colapso programado, o roteiro de descarbonização. Mas se formos a ler bem o que está aqui, estamos a falar de coisas muito transformativas e coisas que depois. Se forem implementadas, vão causar uma mudança radical e depois vão causar todo um conjunto de outras mudanças. E em Coimbra, aí temos esse exemplo delicioso, não é? Da reitoria, ou quem fosse que proibiu a carne, não é? E depois viu-se logo toda uma reação a nível nacional, porque nas cantinas já não ia haver carne. Eu penso que foi mais ou menos assim esse acontecimento. Portanto, estamos a ver como um pixel desta imagem. Que foi implementado, causou logo um conjunto de reações. Portanto, tudo isto é muito interessante e tudo isto está por muitas
pistas, e daí também estar a falar nisto, para a investigação que é preciso fazer, não é? Como é que estes processos, como é que este colapso pode ser, não é? Os processos de luto que estão inerentes e são essenciais, todas as reações e contra-reações e contra-contra-reações que nós agora temos visto também com o Covid, e que é uma delícia do ponto de vista, bom sociólogo, imagino eu que não sou. Depois estamos a falar destas coisas, não é? As nossas crenças que da tecnologia vai resolver tudo, e estes esforços megalómanos que também estamos a fazer agora, seja, podia ser uma fotografia de imagens de lítio, fosse que fosse, minas de lítio, e por aí fora. Portanto, de repente estamos, de repente não, continuamos exatamente nos mesmos paradigmas, estamos a rapar o tacho, e há estas coisas todas que também estão a acontecer, com todo um conjunto enorme de implicações sociais. E temos isto, que é, e daí também falar tanto dos jovens, não só nesta perspectiva do que é que eles podem representar nestes processos de transição, mas da responsabilidade para que nós temos para estes, com estes jovens, que isto é doloroso para mim, não é? Tipo, temos que enfrentar esta dor de realmente estarmos a passar um testemunho para uma próxima geração. Que é muito complicado, que é muito complicado. Nós vivemos muito à custa destas novas gerações, de muito sofrimento, perfeitamente desnecessário, que estamos a criar por antecipação, porque, falando apenas das questões climáticas, os efeitos vão se manter mesmo que tudo mudasse agora. E não só lhes estamos a roubar o futuro, como a Greta disse, e como porta-voz destes jovens, disse-o também há pouco tempo, não é? Não só lhes roubamos o direito ao futuro, como lhes roubamos este presente, este direito a serem jovens, com esperança no futuro, que foi sempre isso que caracterizou muitos jovens. E nós vemos este estudo, com certeza alguns de vocês conhecem-no melhor do que eu. Trouxe aqui há uns números daquilo que nós sabemos, não é? 80% dos jovens em Portugal acha que o futuro é assustador. Os jovens, para o bem ou para o mal, estão conscientes deste colapso que está a acontecer. E depois temos aqui todo um conjunto de mobilização, de necessidades de investigação, de como é que se lida com neste novo contexto, destes jovens que não acreditam no futuro. E depois, lá está, temos estes movimentos todos que estão a reagir, esta aposta crescente na disrupção, em causar o colapso o mais depressa possível, para que seja o menos doloroso possível, e por aí fora, tudo isto daria pano para mangas. E depois temos as histórias todas do Covid, que tem tantas pontes também com estes aspectos, não é? Para mim, pessoalmente, cada um terá a sua visão. No outro dia via mais um anúncio daqueles filmes que agora são tão, não é? O cinema todo a acompanhar estas questões do colapso e a fazer estas coisas todas, seja com os zombies, ou seja, todos os filmes de catástrofe, estas coisas todas, não é? O cinema aqui antecipar-se, no fundo, e a revelar o que é que são estes novos paradigmas que já estão latentes. E eu, a percorrer as ruas hoje em dia, a ver tanta gente que continua a usar máscara, a certa altura senti-me um bocadinho como nesses filmes de zombie, não é? Que temos mortos-vivos, de repente andam entre nós, ou seja o que for, não é? E questiono-me qual é este vírus que anda aqui a espalhar-se tão rapidamente, que se espalhou tão rapidamente, porque não é propriamente o coronavírus, ou também podemos entrar por essa via, há esse vírus que está a acontecer, mas há outro vírus mais ao nível social, não é? Que se está a espalhar. Podemos falar em medo, em angústia, em este fechar, tentar afastar o outro e afastar a realidade, e mesmo quando nos dizem, quem é da área de saúde, que já não precisamos e que não deveríamos estar a usar máscara, porque é que as pessoas continuam a usar máscara? Porque é que estão a querer continuar? Porque é que estão tão angustiadas e continuam com tanto medo? Se calhar não faltam razões, como é óbvio. Porque podemos estar a falar de alterações climáticas, podemos estar a falar de disrupção tecnológica, podemos estar a falar de crises nucleares, porque esse risco agora fala-se menos, mas não desapareceu, podemos estar a falar de degradações ambientais que cada vez vão se suceder também, porque
cada vez mais a rapar o tacho é um processo complicado, podemos estar a falar de todos os extremismos e populismos e essas coisas todas, não é? E estas imagens podem-me acusar de ser aqui, trazer aqui a catástrofe, mas mesmo esta imagem são estudos, projetos europeus de investigação financiados que estão a antecipar, em termos sociais, o que é que são os cenários mais, mais prováveis de acontecer. E por isso, esta certeza que nada, que nada ficará como, como era. E por isso, agora entrando finalmente na minha, no meu projeto, no meu trabalho de investigação, portanto, é neste contexto de angústia que eu trouxe também o meu otimismo, porque nisso eu também sou muito profissional, portanto, sou um adepto, e de facto podemos olhar para esta fronteira do caos ou esta beira do abismo, se quisermos, com um espaço, do ponto de vista social, extremamente rico, não é? Porque há todo um espaço, por um lado, de caos, de inovação, de possibilidade de mudar as coisas, mas ainda temos também um conjunto de digamos, de estruturas que podem trazer também alguma ordem a essa mudança. Portanto, é um espaço, como qualquer fronteira, também do ponto de vista ecológico, tem sempre um enorme potencial. Claro, temos os tais riscos, não é? Temos o risco de sair desta fronteira, e seja por um excesso de ordem, uma tentativa de controlar do sistema manter as suas linhas para onde se vinha a seguir, dando um excesso de controle, não é? Ok, se a gasolina está a aumentar uns cêntimos, vamos tentar devolver esse dinheiro, não é? Esta tentativa de manter o sistema o mais rígido possível, que só vai aumentar o risco do colapso instantâneo, como também podemos cair depois no colapso, mais do ponto de vista de, ok, as estruturas vão-se deteriorando e cada vez ficam mais dispersas. Mas pronto, há aqui um de facto um potencial. Há todo um potencial que está a surgir de movimentos sociais, de iniciativas alternativas, com base comunitária, que estão a experimentar toda uma forma diferente de nos relacionarmos, de produzir energia, de tomarmos decisões em conjunto e por aí fora. Muitas delas, como eu disse, de iniciativa da sociedade civil, mas também muitas de iniciativa das autarquias. E depois há este potencial desta margem. Portanto, não vou falar muito destas questões, de todos estes movimentos que já estão a surgir, transição, permaculturas, cooperativas energéticas e por aí fora. Que tem um conjunto de papéis que nós sabemos, não é? Estão impulsionadores de transformações, criam respostas alternativas, são inovadores desconectados, como por exemplo as eco-aldeias, são pequenos microcosmos que nos mostram formas diferentes de lidar, e tudo isto também já está a ser muito investigado, como é óbvio. Portanto, a minha intenção, isso que já devia ter chegado aqui há mais tempo, portanto, a minha intenção foi, neste cruzamento de sociedade civil, fazer um processo de investigação à ação. Portanto, acho que isso é daquelas obrigações de qualquer cientista hoje em dia, neste contexto de colapso, é ser ele próprio um ator, um agente, de alguma espécie de mudança, ao mesmo tempo que também se consegue manter no papel de investigador e de observador, mais puro, vamos dizer assim. Portanto, com esta lógica participativa também, que eu acho que é algo que se impõe, porque já não temos o direito de não envolver as pessoas quando elas estão a passar por todo este tipo de processos. Portanto, temos que fazer uma investigação também que tenha o envolvimento das partes interessadas e que seja, acima de tudo, muito transdisciplinar neste sentido. Portanto, a minha objetivo foi, como é que, neste contexto, como é que podemos ter um modo de governança que facilite a transição. Eu, se calhar, passo isto à frente, porque estava de pano para mangas também. Mas, portanto, só para dizer que, ok, temos aqui um projeto que surgiu num movimento de transição, portanto, uma rede internacional de comunidades que estão a explorar formas de ser diferentes, vamos simplificar e dizer assim, e que se associou, neste caso, à Universidade de Lisboa, para fazer todo um projeto de investigação à ação, para criar este modelo de governança diferente, estas ferramentas também de governança. Portanto, só para dizer rapidamente, ok, isto teve uma fizemos um estudo a nível mundial do que é que estava a acontecer, fizemos todo um conjunto de iniciativas co-criativas para desenhar um instrumento, e depois ele foi testado e implementado em seis comunidades, numa fase inicial. Estamos a falar desde São Paulo a Budapeste, passando por Quilheiras em Lisboa, e noutros locais.
E teve todo um desenho, só para também ilustrar isto, portanto, desta investigação à ação, que tem estas fases de planeamento da ação, de reflexão e tudo isso, e que decorreu quer um processo global da equipa de investigação, tanto de ativistas e investigadores, quer depois um conjunto de agentes de mudança, portanto, outros ciclos de investigação ação que também se reuniram com representantes de organizações não governamentais, de governos locais, que fizemos todo um trabalho de há uns anos de reflexão e ação conjunta. E depois destes pilotos que cada um na sua comunidade criou junto a outros agentes e fizeram novamente estes ciclos de investigação ação, todos eles articulados e a acontecer ao mesmo tempo, e muito unidos para esta lógica da comunidade prática. Portanto, também fica aqui uma proposta de um possível desenho para uma investigação neste contexto. E agora vou passar à frente, que é para ganhar tempo, portanto, passar à frente tudo o que nós fizemos nestes anos para ir direto para os resultados. Pois, se quiserem, seria de facto alongar muito falar em tudo isso. Portanto, nós chegámos ao fim e temos aqui uma tabela. Ok? Portanto, isto foi muito simples. O resultado é uma tabela, a nossa grelha de transformação, como nós chamamos. E o que é que nos serve este instrumento? Estou a brincar, ok, não é só a tabela, mas é digamos, aqui a nossa base. O que nós concluímos é que, todo este contexto de transformação, já não nos adianta fazer aquelas coisas como eu fazia há uns anos, Agenda 21 local e mais não sei o quê, isto não era suposto estar a avançar. Mas vamos ver se eu consigo parar isto. Portanto, já não adianta fazer aquelas coisas da Agenda 21 local e planos e não sei o quê, e agora nos próximos 10 anos e 20 anos e visão de futuro. Portanto, isso é tudo um bocadinho desperdiçar energias e muito contraproducente num contexto de colapso. Então, nós, acima de tudo, precisamos perceber e tomar sentido daquilo que nos rodeia para conseguirmos interagir da melhor forma possível, saber onde é que podemos pôr a nossa energia da forma mais produtiva, e aqui fala a minha veia de engenheiro. E por isso nós temos esta tabela, que basicamente em cima tem os agentes, com influência ao nível dos processos de transição, e nas diferentes linhas temos diferentes formas de mudança. Temos as mudanças tecnológicas, as mudanças sociais, temos as mudanças culturais e por aí fora. Portanto, nós, com base numa tabela do género, o que nós fazemos em cada uma das comunidades é mapear para os diferentes processos de transformação. Quem é que está a ser envolvido e de que forma, portanto, com que estratégia, vamos dizer assim, com que ferramentas ao nível dos processos de transformação. E com isso começamos logo a perceber, ok, temos ali falhas, temos ali, se calhar, agentes que não estão a ser envolvidos, e isso vai-nos dar, não é? Vai-nos pôr a nossa atenção, porque é que alguns agentes não estão a ser envolvidos, porque é que estamos a pôr tantos esforços, por exemplo, em termos de mudanças culturais. Ou depois mudanças técnicas, por exemplo, nas autarquias, mas depois com o poder local não há aqui nenhum trabalho para criar novos paradigmas ao nível de política e por aí fora. Portanto, continuamos muitas vezes com processos que na realidade depois não mudam nada, ou há uma tentativa de mudar, mas depois que é sabotada e por aí fora. Todas aquelas coisas que andam aí no terreno sabe que acontecem. Portanto, fazemos esse mapear. Depois nós também temos toda uma lógica de saber, ok, há aqui células diferentes nesta grelha, nem todas são iguais. Há o que nós chamamos pontos de alavanca, que são aquelas áreas onde podemos trazer mais diferença. E depois não só fazemos este mapear, mas que temos todo um contexto, portanto, toda uma ferramenta desenvolvida para avaliar também as ações. Portanto, percebemos quem está a ser envolvido, como, vemos até que ponto é que estas ações usam a melhor informação disponível, até que ponto é que elas trazem mudanças positivas ao nível das relações humanas, até que ponto é que trazem mudanças tangíveis ou não. Contributos concretos é que trazem em termos de resiliência, que contributos concretos é que trazem em termos da sua replicação cultural, por exemplo. Portanto, temos todo um conjunto de inquéritos e que são extremamente simples. Portanto, isto é a ideia que se consiga usar isto em qualquer tipo de contexto. Portanto, mas como lá está aquelas perguntas simples, mas muito diretas, que nos permitem avaliar
de facto, o que é que está a acontecer nestes processos de transformação. E depois permite-nos, lá está, desenhar estratégias para reforçar, para perceber onde é que estamos a pôr a energia, como é que ela pode ser potenciada para envolver outros agentes, como é que ela pode ser potenciada para unir, sei lá, as mudanças culturais, as mudanças tecnológicas, todas estas ligações que muitas vezes falham. Depois temos também uma base de dados de ferramentas ligadas com esta tabela, que nos permitem desenhar também estas intervenções. E temos depois a tal comunidade prática, e para terminar temos todo o modelo de governança, que é um acessório, vamos dizer assim, mas que é fundamental para isto funcionar bem. Portanto, temos todo um modelo baseado na sociocracia, que envolve a sociedade civil e os técnicos e políticos das autarquias, que ele próprio também é um instrumento que traz mudança, portanto, de criar essa nova forma de nos articularmos e tomarmos decisões, e este olhar conjunto, e muitas vezes é este olhar conjunto, esta percepção da realidade partilhada, que depois vemos que traz um conjunto de mudanças grandes. Portanto, isto é o nosso produto de investigação, vamos dizer assim. Pois, para quem gosta de gráficos e tabelas, dá para fazer coisas giríssimas, não é? Portanto, não vou por aí. Portanto, esta nossa conclusão foi, no fundo, que faz muita diferença conseguir ver esta realidade. Claro que não é a realidade, não é? Podem-me bater à vontade, que têm razão. Não é a realidade, não é? É uma fotografia muito tosca da realidade, mas ao mesmo tempo este trabalho permite-nos ter uma fotografia tosca, mas que acaba por ser a melhor fotografia possível, vamos dizer assim, da transformação que está a acontecer. E muda, lá está, os tais paradigmas, não só, não é? Em termos de crenças, mas depois também em termos de intervenção no território. E isso nós percebemos que fez toda a diferença em todos os pilotos. Portanto, não vou falar nisso, não vou falar nas ações bombásticas que depois surgiram nestes contextos. Mas sei lá, só para vos dar um exemplo, em Itália, depois de discutirem tudo e fazerem todo o retrato, como havia tanta coisa a acontecer, o que eles criaram foi uma televisão local para mostrar os processos de transformação e partilhá-los, portanto, no fundo, partilhar aquela imagem com que eles tinham ficado, aquele conhecimento que se impunha que fosse mais conhecido, e depois perceberam que as mudanças políticas, lá está, como nós dizíamos, a tal mudança de paradigma ao nível político, das lideranças políticas, que não existe, como é que nós podemos fazer isso? Então, criar um grupo de trabalho com políticos e técnicos e sociedade civil, que desenhou o perfil, isto antes das eleições locais, desenhou o perfil do que é que seria o candidato ideal para o governo local. E fez este trabalho de co-criação em conjunto e de divulgação conjunta, e estão a imaginar as brincadeiras e as confusões que isto depois deu. Portanto, mas foi de facto, eles perceberam que era a esse nível que tinham que atuar, e criaram essa ambição e essa coragem, e essa destreza e agilidade depois de fazer esse trabalho em conjunto. Portanto, acima de tudo, há aqui um conjunto de coisas que não vou entrar em pormenor, portanto, que surgiram como os grandes, digamos, os efeitos secundários deste nosso trabalho, dos novos discursos, etc, etc. Mas, acima de tudo, foi criar este espaço de experimentação refletiva, que foi o mais, para mim pessoalmente, que foi o mais gratificante. Portanto, não vou se calhar passar aqui à frente destas questões, novamente, do colapso. Acho que já essa interligação já ficaram, já referi. Portanto, só para terminar aqui penso que deve ser o meu último slide. Portanto, depois de fazer esta brincadeira, esta diversão, de experimentar, aplicar isto em diferentes comunidades, foi, por exemplo, em Espanha, foi com uma região inteira, com 21 municípios, em Lisboa foi em Telheiras, foi num bairro que nem sequer era uma freguesia, e em Budapeste foi maravilhoso. A ideia foi sempre que esta metodologia fosse, a intenção fosse usada nos que nós chamamos os frontrunners, portanto, naqueles locais onde os processos de transformação já são mais avançados, mas decidimos testar isto também em Budapeste, onde, ok, era a estaca zero, como se costuma dizer, não é? Portanto, aquilo andavam ali, isto não era suposto estar avançado, desculpa. Andavam em luta, a sociedade civil e o governo local, e aqui a luta quase em sentido literal, e o que nós percebemos, ok,
foram mudanças drásticas, não é? Esta possibilidade de trabalhar em conjunto, de brincar com as questões da sociocracia, de criar e analisar os processos de transformação com as mesmas lentes, não é? Partilhar ali os mesmos óculos durante algum tempo, criou uma aproximação lá está, mais uma vez, uma percepção e uma coragem e uma pertinência na atuação. Que fez toda a diferença, e daí agora já temos, sei lá, pessoas que eram assim uma franja da sociedade em termos do processo de transição, que agora nas últimas eleições foram eleitas já para o governo local, portanto, assim, uma série de transformações muito, muito radicais. Portanto, só para postar agora o último slide, que ele já se entreteve a ir embora, mas eu volto já lá atrás. Que foi pegar nestes resultados da investigação, tinha a ver com esta bolinha aqui de baixo, que é o intensificar a colaboração, e depois fazer todo um processo, que nós chamámos o Dive Deep, que foi chamar outra vez um conjunto de partes interessadas, apresentar isto, questionar isto, e com base na teoria U, e uma série de coisas, abanar a malta durante 3 dias em Bruxelas. Isto foi fabuloso, foi em pré-Covid, portanto, foi em março, ali estava tudo a fechar, nós já nem sabíamos que podíamos voltar para casa, portanto, estávamos a sentir aquele mundo literalmente a colapsar à nossa volta, portanto, aquilo deu-nos, se calhar, uma injeção de adrenalina muito especial. E houve muito choro e muita angústia e muita coragem em discutir coisas fora da caixa. E percebemos que havia todo um conjunto de outras coisas que nós não estávamos a que eram os nossos pontos cegos na investigação e que depois acabámos por incluir. Por um lado, esta necessidade de apoiar os agentes de mudança, portanto, não é outra das vertentes, que é uma perspectiva mais ao nível individual, conseguir casar bem estes mundos mais internos e externos, ou individuais e coletivos, e de apoiar os processos de, digamos, os agentes, literalmente, no seu trabalho. Isto podemos estar a falar em termos espirituais ou monetários, ou seja o que for. Pois outra, só para não perder muito tempo, tanto esta questão também dos traumas, destas injustiças intergeracionais, por exemplo, as questões do colonialismo, etc., que existem, que estão aqui, estes traumas, lidar com esta angústia do colapso e a necessidade de lidar a sério com estas questões. Sem ser com esta lógica também, não é? De agora estamos a reviver tudo e a colocar tudo em causa. Então, nós também temos que ter conseguimos este afastamento, de certa maneira, esta identificação com vítimas e por aí fora, mas ao mesmo tempo estas injustiças são permanentes, são presentes ainda e têm que ser enfrentada. Portanto, há aqui toda esta vertente depois do acolhimento aos traumas, como eu lhe chamei. E depois, para terminar, também esta questão de exercitar a imaginação, que é no fundo, ok. Conseguimos colaborar, conseguimos perceber o que está a acontecer, conseguimos, se calhar, arrancar aqui algumas raízes que nos estão a prender a um passado, conseguimos capacitar os agentes de mudança, mas também esta capacitação também tem que depois criar o espaço muito para olharmos para sermos criativos, olhar para o futuro, porque nós deixámos de ser criativos, não é? Brincávamos imenso com esta imaginação e agora, por um conjunto de situações, parece que, não é? Já não, este músculo da imaginação já não brincamos suficiente com ele. Isto não é trabalhar com visões de futuro, não é tentarmos afinar todos com a mesma visão, com o mesmo sonho. Acima de tudo, nós temos a coragem de perceber qual é o nosso sonho, antevê-lo, senti-lo, saboreá-lo, tanto como fazer aqueles exercícios pop-up tomorrow e coisas do género, em que nós conseguimos sentir e saborear e brincar e perceber mesmo o que é que pode ser um futuro alternativo. Para depois ficarmos cheios de vontade e ganas para o tornar realidade. Portanto, essa vertente que foi pouco explorada na investigação, no final ficou muito claro que também há todo um conjunto de caminhos que temos para percorrer.